eu sou um cara de visão muito de longo prazo, por várias razões. Primeiro, porque eu fui um trader de curto prazo medíocre, então eu sabia o que eu não sabia fazer. Não só você. Mas enfim, mas eu era... Não, eu acho que a média era melhor do que eu. Eu era ruim, muito ruim. Se eu tivesse que viver de day trade, eu tava debaixo da ponte. Então essa é a primeira razão. A segunda, que também fui aprendendo ao longo do tempo, quanto mais eu amplio o horizonte, melhor eu era. Aí já que eu abri o quão ruim eu era do outro lado, eu vou modéstia às favas. Longo prazo, tô falando de década, não tô nem falando de ano. Cara, eu nunca conheci ninguém tão bom quanto eu. O que significa o seguinte, eu fui jogar o jogo que eu tenho chance de ganhar. Por que que eu vou jogar no campo que eu vou perder? Então, minha visão de longo prazo. É importante falar isso, porque eu vou dar a resposta pra tua pergunta, claro. Mas pro cara que tá pensando nessa semana, ou hoje, o que vai acontecer hoje, ou na semana que vem, minha resposta não vale nada. O curto prazo a Deus pertence. Porque eu... Que seja Deus. A mim não é. Se pertence a alguém, a mim não é. Não sou esse cara. Tendo dito isso, eu acho sim que a gente está num ponto de virada de ativos brasileiros por várias razões. Não sei nem por onde eu começo essa história, mas vamos lá. Vou começar por fatores favoráveis a Brasil. Primeiro fator, eu falei de inflação. Enquanto o resto do mundo ainda precisa derrubar a inflação, o Brasil já derrubou. Significa o seguinte, no resto do mundo a discussão é quanto a mais os juros vão subir? No Brasil é quando vai começar a cair. E tem muito espaço para cair, porque o Brasil hoje tem a maior taxa de juro real. Você falar, inflação correndo a 4, juro 14, tô arredondando os dois números aqui. Bom, eu roubei um pouco, vai, porque 4,65, outro 13,75, então tá bom. Aumentei, mas a diferença de qualquer forma, estamos falando de 7 pontos percentuais. Cara, no resto do mundo, é tudo juro real negativo. Então o que isso significa é, no Brasil vai cair, você vai estimular a economia, o que, por sua vez, melhora o resultado das empresas. Ponto número um. Ponto número dois. Do ponto de vista geopolítico, o Brasil se tornou hoje o único grande país emergente com risco geopolítico baixo. Por que investidor deveria olhar com muita atenção para país emergente? Porque país emergente... Emergente é um nome bonito. O nome certo é país atrasado. Por estar atrasado, tem um caminho mais fácil de crescimento exatamente porque está atrasado. Quando você está na fronteira do conhecimento tecnológico, de organização, o crescimento é muito mais difícil. Então a taxa média de crescimento econômico e, por consequência, de crescimento de resultado das empresas em países emergentes é maior. Então, idealmente, país emergente é uma boa, a contrapartida é que é muito mais volátil. Só que tem um probleminha. O probleminha é, a maior parte dos países emergentes são minúsculos. Então, por exemplo, a gente está gravando isso aqui hoje, gravando não, está fazendo ao vivo, mas enfim, em Alphaville. Na América Latina, os dois países que mais cresceram na última década foram... branco aqui agora, Panamá e ali do lado, Costa Rica. Esse dado eu não chequei, mas eu desconfio que o PIB de Barueri encara o desses dois países. Agora eu vou falar o que eu sei, tá? Aí é fato concreto. Na América do Sul, a economia que mais cresceu foi a peruana, que já é bem maior que aquelas duas outras que eu falei, mas é menor que a da cidade de São Paulo. Na sequência, você tem o Chile. Pô, país sul-americano que funciona, é coisa muito esquisita. Eu achei que era proibido, mas o Chile mostrou que é possível. Só que tem uma economia menor que a da cidade de São Paulo. A Argentina, que é a segunda economia latino-americana é o México. Sul-americana é a Argentina. É menor que a do estado de São Paulo. O México, que eu falei, é metade do PIB brasileiro. Na prática é o seguinte, gente. País emergente grande é China, Índia, Brasil. Aí, força barra, tá bom. Top colocar a Rússia e a Indonésia. E a África do Sul é um terço do Brasil. O México eu já falei que é metade. Então, meu ponto é muito simples. País emergente grande é raro. Agora, a Rússia invade a Ucrânia. Será que eu vou enfiar minha grana na Rússia? A China tá quebrando o pau com o Taiwan? Será que China é mais grande na China agora para uma empresa americana, japonesa, europeia? Não. O que que sobrou? Brasil, Indonésia, Índia. Bom, se o pau comer no estreito de Taiwan, cara, Indonésia e Índia não é uma boa opção. Significa o seguinte, o Brasil hoje tem uma capacidade de atração de investimento, não porque aqui esteja nenhuma maravilha, é porque o resto tá uma droga. Em termos relativos, a gente tá muito melhor. De novo, eu não falei não, o Brasil tá voando. Não, não tá. Mas tá muito melhor do que o resto. Na prática, você pega no ano passado, o Brasil foi o terceiro país no mundo que mais recebeu investimento direto, atrás dos Estados Unidos e China.
Lembrando que foi ano passado, né? Era um ano tudo super certo, não tinha dúvida nenhuma. Eleição, Lula e Bolsonaro, a coisa tava super tranquila, não Sim. tem nada que seja diferente. E o Brasil foi o terceiro país que mais recebeu investimento direto. Cara, esse é o segundo fator que eu queria trazer. Terceiro fator, cíclico. Economia mundial se move. Eu sou maluco por história, tudo feito um tarado. E eu estudo muito ciclo econômico. Os ciclos econômicos são alternados em geral. Estou simplificando muito a história. Mas em liderados por países emergentes exportadores de commodity e alta tecnologia, normalmente liderado por empresas americanas de tecnologia. Então, se a gente for pegar período... Podia pegar os últimos 100, mas acho que o pessoal não tem tempo para isso. Vamos pegar os últimos 25, que eu acho que já está de bom tamanho. Você pega a partir de 92, mais ou menos, até 98, as bolsas dos emergentes, na média, subiram 4 vezes mais que bolsa americana. Porque foi uma das puxadas de ciclo de commodity. Final dos anos 90, isso inverte. Você tem o que foi a bolha da NASDAQ, empresa.com. Uma das coisas que eu mais me arrependo é de, naquela época, não ter mudado meu nome para ricardo.com. Hoje eu não precisava fazer mais nada na vida. Mas eu tô brincando, mas era assim mesmo, cara. O cara fazia isso, o valor da ação dobrava. Era um negócio muito doido. E aí tem exatamente esse período que vai até mais ou menos... Acho que 9.4, se não me engano, até 9.8, 9.9. Cara, bolsa americana subiu 6 vezes mais do que aqui. Aí você tem um período que é uma coisa rara, entre 99 e 2002, que meio que anda de lado. 2002 a 2010, a gente subiu 8 vezes mais do que... Brasil, Ibovespa foi de 9 mil para 72 mil pontos. Num período que o S&P não deu nem 100%, a gente deu, sei lá, 900. Nessa época, né, eu trabalhava na mesa e o mercado, pô, qualquer tijolo voa, né? Era IPO, qualquer tijolo voava. Mas é exatamente isso. E diga-se de passagem, o Lula era presidente. Uhum. O que significa o seguinte, quer dizer, a menos que o Lula fez todos os mercados emergentes, porque não foi só o Brasil, foram todos os emergentes subiram, de novo, sorte faz parte do jogo e tá aí. 2011 até 2021 foi o ciclo mais longo desse que eu vi. Tô falando dos 25, mas eu olhei para trás 100 anos. Nunca teve um tão longo. Praticamente 11 anos, só deu tecnologia americana. Ano passado, eu comentei que a bolsa brasileira foi em dólar que mais subiu. A parte que eu não comentei é que a segunda foi a... Agora tô tentando... É a sequência exata, eu não me lembro. Mas você teve, se não me engano, bolsa do México, do Chile e do Peru. Cara, bolsa americana bem para baixo. E a Nasdaq, que é a parte da tecnologia mais para baixo, as... que eu chamo de queridinhas da pandemia, Zoom, Netflix, cara, tudo caindo 70%, 80%, 90%. E você fala, mas o que aconteceu? Cara, é virada de ciclo. Porque a mesma coisa vale nas moedas. As moedas que mais se apreciaram foram na sequência. O real, o peso mexicano, isso foi ano passado. O, se não me engano, o peso depois do mexicano, acho que foi o... Foi o sol peruano e aí o peso e o peso chileno. Só moeda forte, né? Moeda de commodity. Só as melhores. Só moeda reserva. Exatamente, moeda reserva. Moeda de commodity. Aí você pega... Esse ano, aliás, é a mesma coisa. A única coisa que inverte é que aqui, pelo menos a última vez que eu olhei, a que mais tinha se apreciado era o peso mexicano, o real era o segundo. Você fala... Com tudo, Lula, com tudo... E essa é uma das coisas interessantes, né? Porque você fala, pô, então mudou tudo e não mudou nada. O comportamento do mercado global continua sendo determinante mais do que o que os caras estão fazendo aqui. Isso no curto prazo. No longo prazo é outra história. Legal. É bom você ter falado isso dos ciclos, porque, por exemplo, inclusive eu fiz alguns posts no Instagram esses últimos dias, falando justamente, fazendo a relação com o Ibovespa e com o nosso câmbio. E aí muita gente tentando explicar, porque é diferencial de juros, diferencial de crescimento, aí você joga para um termos de troca. Né, que é o preço, perfeito, dos, o preço perfeito, dos produtos que o Brasil exporta, perfeito, versus o Ibovespa. A correlação é altíssima. E essa definição dos termos de troca, por sua vez, determina o fator do que eu falei da diferença de desempenho econômico que você tem. Porque o Brasil se beneficia com alta de commodities, por sua vez, quando você tem os ciclos que eu falei que eram liderados por tecnologia, é exatamente o contrário. E porque, entre outras coisas, eu acho que agora a gente tem um outro fator importante. Está tendo a reabertura chinesa. Então, tudo que as commodities subiram ano passado foi com China fechada, que é o maior disparado consumidor de todas as commodities, mas em particular as duas que o Brasil mais exporta, a diferença entre o que a China produz e o que a China consome é maior, que é minério de ferro e soja. Então,
tudo indica que ou a gente tem uma mega recessão global, e aí vai ser ruim para todo mundo, Brasil idem. Se a gente não tiver uma mega recessão global puxada por Estados Unidos e Europa, cara, é China puxando para cima, é demanda do que a gente tem, é commodity, a gente vai ter que andar melhor que o resto. E o próprio petróleo, agora a gente ainda teve a surpresa da OPEC, né, que decidiu cortar mais 1,5 milhão de produção de barris, né, por dia. Assim, sem motivo nenhum, né? Porque não é como se o petróleo estivesse muito abaixo, mas ela já deixou claro, olha, abaixo de 70 não vai ficar de forma alguma, e as reservas estratégicas dos Estados Unidos estão extremamente baixas por conta da guerra da Ucrânia, e ele vai ter que repor isso em algum momento. Então, mais uma demanda também. É que normalmente esse ponto especificamente para o Brasil não seria positivo, porque como o Brasil, petróleo especificamente, a gente não exporta, né? Pelo contrário, ainda por cima, a alta de petróleo é inflacionário, porque a alta de petróleo contamina tudo, contamina custo de energia, custo de transporte, enfim. Mas até aí tem alguns contrapontos que eu acho que são importantes, porque especificamente agora, por exemplo, eu falei da história de tecnologia. Se quiser, a gente pode entrar mais a fundo nisso aqui, mas eu tô convencido, posso estar errado, mas estou convencido que a gente está começando a colocar o pezinho na maior transformação que a humanidade já viu a partir do ponto de desenvolvimento de inteligência artificial que a gente está. E esse é um negócio que eu acompanho há mais de 30 anos, tá? Eu usei inteligência artificial pela primeira vez em 93 para prever comportamento de mercado futuro de câmbio e de bolsa no Brasil. Então, o que mudou? Para não me alongar demais, é que com a inteligência artificial regenerativa, o que a gente tem é o equivalente ao que o Windows fez para computador. Pré-Windows e mouse, usava computador quem sabia minimamente programar. No mínimo, você tinha que saber DOS, senão você não fazia nada naquilo interface ali. Interface gráfica... Certo. Exatamente, interface gráfica significa isso aqui entrou na vida de todo mundo. Que é a mesma coisa que a gente começa a ter com o celular. Uma coisa era o Palm, depois que era, cara, o iPhone que tá ali, cara, sem iPhone não tinha Uber, porque se não tiver um GPS e um negócio com você o tempo inteiro, o modelo do Uber não para de pé. O ponto onde eu quero chegar é que a inteligência artificial começou, porque isso aqui é de novembro do ano passado, que é o ChatGPT que chegou nesse ponto, então é muito recente, é uma hora de poucos meses, por isso quase ninguém ainda não vê o tamanho do que vem por aí. Mas eu acho que assim, não é a maior mudança que a gente que tá aqui viu, é a maior mudança que a humanidade já viu. Vai ser um negócio descomunal e assim, em 2-3 anos. Só que como ela tá mexendo exatamente em tecnologia, é só ver o efeito que isso aí teve, por exemplo, com o preço da ação do Google e com o resto todo. Então é engraçado, porque é um desenvolvimento tecnológico, mas do ponto de vista das empresas de tecnologia que estão lá, cara, tem uma destruição de valor das empresas estabelecidas que, mal e mal, você pode comparar com o que a Tesla fez com as empresas automotivas. Só que eu acho que é muito maior. Mas você acha que... Só uma pergunta antes, porque é bem nesse ponto. A gente está falando de destruição de valor de empresas de tecnologia já bem estabelecidas que, pô, parecem estar para trás nessa corrida. Exatamente. Certo. E só para deixar claro, eu acho que essas empresas são sensacionais, mas não, nesse lógico. Ponto elas estão, cara, atrasadas. Bem para trás. É porque parece que em 20 anos é a primeira vez que o monopólio do Google tá sob ameaça. Exatamente. Né? E você acha que isso, por exemplo, a pessoa que fala, poxa, eu tenho várias empresas de tecnologia lá nos Estados Unidos, eu tenho Google, eu tenho Meta, né, que é o Facebook. Bom, o Meta é uma que perdeu 3/4 de valor ano passado. Por uma decisão, né? Uma decisão de alocação de capital, basicamente. E aí você acha... Mas só um detalhe, mas é uma decisão de alocação de capital que eu acho que ela mostra o mundo que a gente viveu nos últimos 3 anos. Porque ele fez uma alocação de capital que é... Tô jogando a grana no metaverso. O metaverso não era uma realidade, era uma possibilidade futura. Mas por que isso aconteceu? Porque toda precificação que acontecia até aquele momento, inclusive de empresas grandes, a Amazon é uma que era precificada assim, era por perspectiva de crescimento futuro. Porque o custo do tempo era muito barato, né? Com juro negativo, que eu falei... Cara, não precisa ser negativo. Se a tua taxa de desconto do fluxo futuro é perto de zero, significa que o dinheiro que eu gerei amanhã ou daqui a 1000 anos vale a mesma coisa hoje? Cara, crescer. E diga-se passagem, isso aí gerou uma outra coisa muito doida, que era deflacionária, que é o seguinte... vamos fazer de conta que eu quero criar um cartão novo, pensei numa cor que nunca ninguém tinha tido para cartão de crédito, um negócio diferente. E eu, cara, minha meta é crescimento. Primeira coisa que eu vou fazer para crescer rápido, meu cartão é de graça. E por que que eu posso fazer? Porque a próxima rodada de captação tá ali na frente. O problema é, na hora que eu faço, todos os estabelecidos que vendem cartão falam, puxa vida, melhor vender mais barato, porque senão esse cara vai comer o meu mercado inteiro.
Só que isso não vale para cartão de crédito. Nos últimos valeu para absolutamente tudo. Então, o fato que você tinha empresas novas crescendo rápido, com acesso a capital ilimitado e oferecendo para isso produtos de graça ou muito abaixo do custo, foi ultramente deflacionário. Então, paradoxalmente, nesse caso, a alta dos juros que comeu o capital, oferta de capital para startup, cara, acabou tendo um efeito inflacionário, que é o contrário do que a gente costuma ter. E esse eu acho que é um dos pontos importantes, porque na prática isso significa o seguinte: a potência da política monetária mundial caiu. E a contrapartida disso era, os juros teriam que subir mais do que o mercado achava. Eu posso falar isso tranquilo, porque eu falo isso há 2 anos que ia acontecer, e na época eu falava, ah, não, o juro vai subir, o Fed Fund vai chegar em 2% e tá tudo bem. Eu falei, ah, tá bom, quem quiser pode procurar os meus vídeos lá de 2, 3 anos atrás, falei, 2, tá bom, 10.